Ó, gente, ficou assim. Limpei só embaixo. Tudo aqui. Precisa descongelar o freezer, mas quem vai fazer isso é meu marido, não é eu. Foi só uma limpadinha básica, não tava muito suja, sabe? Então eu nem tirei as gradinhas também, até porque faz barulho, o João tá dormindo ainda. Mas tá limpinha. E água é o que mais tem na geladeira do pobre.